porta, menino! Estamos finalizando aqui com uma bola parada. O senhor Will está trabalhando essa bola parada. Nós amanhã esperamos fazer um jogo da continuidade, né? E a busca dessa primeira colocação será importante demais. Eu acredito que esse resultado de hoje no jogo, a classificação está garantida, porque não alcançou o nosso saldo de gols, ele só chega a 2. Já está classificado, portanto, ela chegará na primeira colocação para trazer esse momento para cá. O Felipe é um jogador que trabalhou conosco na equipe do Campinense, um jogador que tem um faro do gol. Ele está motivado, né? Não está melhor da sua forma, mas você pensa em usar pelo menos. Fala rapaziada, gostou do vídeo? Se inscreva no canal TV ABC e acompanhe o dia a dia do mais querido. É isso mesmo, tamo junto, família. Salve!